numa distribuição Grupo Paris Filmes. Maldição. Versão brasileira, Estúdio Gábia, São Paulo. Deus, eu odeio aqueles idiotas e o internato. E todos aqueles sermões idiotas. Aquela vadia maldita vai punir a gente de novo. Tá louca, Zoe? Como pode chamar ela assim? Ela é uma freira. Vai, desculpa por defender a sua amiguinha. Cuidado, eu acho que a vadia tá vindo. Vai. Senhorita Eulália Steve, mancar assim não é desculpa para não estar sentada. É uma punição de Deus. Seus outros professores me contaram que seu comportamento piora a cada dia. Sua desobediência e falta de respeito são inaceitáveis. Esta instituição não lhe permitirá passar dos limites. Seus pais me confiaram uma missão. Por isso que te trouxeram de seu respectivo país para esse internato. Eles queriam manter você longe do pecado. E eu devo cumprir minhas responsabilidades em relação a você. Joana, Mary, Christine, Eulália, Zoe, Susan. Todas vocês têm nomes cristãos. Nomes de santas e mulheres sagradas. Todas elas sofreram martírio, tortura e dor. Nos ensinaram que sacrifício nos aproxima de Deus e da perfeição. E nos afasta dos pecados. E que vale a pena estar junto do Todo-Poderoso. Pecado. Uma carta de amor. Senhorita Mary O'Brien, não sabe que o amor pode trazer o pecado. Senhorita Mary O'Brien, abra a boca. Abra a boca! Engula! Joel,
Olha, será que você não vai largar nunca mais essa câmera? Eu sou o senhor dos filmes. E esta é a Julia, uma linda espanhola com quem eu vou viajar neste verão. Joel, você viu a Eve? A Eve? Ah, qual é, Harley? Desista. Com todas as garotas que estão aqui. Ah, você sabe que eu curto um desafio. Ela tem um quê a mais que as outras não têm. Sacou o que eu quero? Você acha mesmo que ela ainda... Pergunta pra Julia. Ou melhor, faz com ela o teste do lago. Passou. Lago? Escuta, Joe, eu nem gosto de água. Está frio. E a água é turva, suja. E tem alguma coisa que se mexe com cobras. Eu disse, nunca falha. Eu não posso ir à Espanha. Vocês só pensam em scuba diving e eu nem gosto disso, tá legal? Não gosto. Eu sempre quis ir à Espanha. Como assim, Harley? Você sempre achou que a Espanha era no sul do México. Bom, minha mãe já tá indo pra Espanha. E do jeito que ela é, a última coisa que eu quero fazer é ir pra Europa e encontrar com ela. Você podia largar essa câmera só um pouquinho pra dançar comigo. O que, que você acha? Dançar? Só isso? Falando nisso, faz tempo que eu não vejo ela. Vamos torcer pra que ela finalmente... Isso é fácil de descobrir. Nós vamos encontrá-la. Ela acabou de fazer 18 anos. Vamos ver se ela finalmente vai nadar no lago. Eve? Eve, é você? Eve, tem alguém aí?
Mãe? Chamando todas as viaturas. Chamando todas as viaturas. Como ele era, Eve? Tava muito escuro. Reconheceria ele de novo? Quem quer que tenha sido, tava vestindo alguma coisa como um capuz preto e parecia um pouco com uma freira. O seu pai, onde está, hein? Eu não sei quem é meu pai. Entendo. Tem algum outro parente? Não. Com licença. O corte na garganta é bem definido. Sem dúvida é a causa da morte. Não encontramos impressões digitais até agora, exceto as da vítima. Tá bom, obrigado. Eu tô aqui. Eu tô aqui. Desculpe, com licença. Eu prometo que sairão logo daqui. Se ela ficar com você, nós precisaremos de informações pessoais dela. Tudo bem. Obrigado. Se quiser vir com a gente, eu arrumo alguém para anotar. Eu já volto, tá bom? Com licença, senhor. Sim. Bom. Diga, qual é o problema? O senhor acha que ela cometeu suicídio? Do que você está falando? A mãe da Eve tentou se matar há alguns anos. O meu namorado me disse. Eles são amigos de infância. A Eve tinha uns 3, 4 anos. Ela encontrou a mãe na banheira. Na verdade, eu acho que ela não se lembra muito bem. Segundo um psicólogo, ela apenas lembra que a mãe dela estava muito doente. Havia bebidas alcoólicas na festa, não? É, nós todos bebemos um pouco. Quer dizer, muito. O que o senhor está pensando? Quem sabe, talvez ninguém estivesse lá. Talvez seja só uma garota muito confusa. Barcelona, Espanha. Bambi! Bambi! Oi, lindo! Sentiu minha falta? Achou que eu ia esquecer de você, né? Alô? Zoe. Falou com a Christy? Não? Não soube o que aconteceu? A Christy me ligou de Nova York. Ela teve que encontrar a Mary, porque elas iam vir juntas para cá. Mas só que elas não se viram. A Mary está morta também. A gente vai te esperar. Boa viagem.
Obrigada por ficar. É para isso que servem os amigos. Eu tenho que voltar para a Espanha. Mas eu não quero que você fique aqui sozinha. Vem com a gente. Tá bom. Eu te espero no carro. Uhum. Se parece com sua mãe. Sinto muito conhecer você nessas circunstâncias, Eve. Sou Christy. Christy Keane. Eu era amiga da sua mãe. Conheci a minha mãe? Não nos víamos há anos. Eu moro na costa oeste. Mas íamos viajar juntas depois de amanhã. Ela disse que tinha uma viagem a negócios. Tivemos que encontrar alguns amigos do internato. O internato católico na Europa? Uhum. Ela jamais falaria disso. Há uma semana, Joana, outra aluna, também morreu. Em Londres. A polícia não acredita em mim. Dizem que não havia impressões digitais. Dizem que ela cometeu o suicídio. Mas eu vi alguém. Ainda estarei na cidade amanhã, Eve. Preciso falar com você. Querida Mary, talvez seja verdade que o amor é impossível. E para nós, ainda mais. Eu te amo e sempre te amarei. Miguel. Miguel? Tudo bem, Eulália. Te vejo em Barcelona. Se cuida. Tchau. Eulália. Barcelona, 10 de julho. Thank you.
alguém aí? Me ajude, me ajude! No elevador, um acidente. Eve, essa viagem é para você descansar e tentar esquecer tudo. Eu preciso dos arquivos do internato. Eu posso encontrar o sobrenome de Eulália num deles e aí achar o endereço dela. Mas não era o combinado. Até o psicólogo da polícia disse. Você também não acredita em mim, né? O psicólogo disse que, às vezes, em casos como esse, a mente pode enganar você. Christy acreditava e tinha alguma coisa importante a me dizer. Não havia freiras no hotel. Droga. A polícia te falou. Foi um acidente. Eve, todos sabem. Não deixariam ela sair se não fosse. Eu preciso falar com elas. A reunião é amanhã. Tá bom? É. Tá legal. Eu vou com você. Você vai falar com ela. E então vamos pro sul. Pra praia. Não vejo a hora de chegar em Sevilha. Aposto que você vai adorar. E vai adorar os meus amigos também. Você vai acabar encontrando alguém muito melhor do que o Harley. Aquele idiota.
corda. Atenção, passageiros. Obrigada por... Nós já chegamos em Barcelona. Estamos chegando. Olha só como destino. É linda aqui de cima. Por favor, coloquem os cintos de segurança. Obrigada. Es que me falta el aliento cuando te miro, cuando te siento. Se me escapa el alma cuando la calma se va perdiendo. Es que me falta el aliento cuando te miro, cuando te siento. Y se me escapa el alma cuando la calma se va perdiendo. Mucha agua de caer, mucha agua de caer para que tú regreses. Eulália, Eulália, Eulália. Perdona, aún me quedan muchas. Desculpe, eu não falo sua língua. De onde você é? Nova York. Olha, se quiser tirar suas cópias, passa na frente, tá? Porque a minha vai demorar um pouquinho. Obrigada. Por que o interesse nessa escola? Quer estudar aqui? Quero. Bom, aqui diz que ela está fechada desde 88. Não fala nada de espanhol? Não. Bom, se você quiser, eu posso traduzir para você. Se eu tiver o nome de alguém, consigo ter o endereço? Bom, quem sabe? A gente tem guias de rua, números de telefone. Você vai me ajudar? É claro que sim, mas agora eu preciso mesmo terminar isso, tá bom? E quando eu terminar, aí eu posso traduzir tudo para você e a gente pode se encontrar depois. O que é que você acha? Que tal achar o endereço daquela mulher? Tá, não tem nada a perder. Zoe, tá em Paris com a Susan? A Christy está a caminho. Ela vai chegar hoje à tarde. A gente quer ir lá hoje. A gente tem que voltar àquele lugar horrível se quiser saber o que está acontecendo. Claro. A gente te espera. Cuida da Susan. Ele está atrasado. Quantos anos ele tem? Ele é bonito? Escuta, eu só quero as traduções. Eu poderia ter traduzido isso para você. Então, me fez ter todo esse trabalho para nada? Sou Gabriel. Muito prazer, Júlio. Oi, sou o Joey. Oi. Quer uma cerveja? Cerveja? Ah, não, não, obrigado, eu não bebo. A Ivy disse que você está estudando história, é mesmo? É verdade, é parte dos meus estudos no seminário. Seminário? Você está dizendo que quer virar padre? É. Tá brincando, né? Não. Você já fez o voto de castidade? Joel, para! Por isso você gosta dele, se sente segura com ele, né? Você sabe que... Cala a boca! Olha, Ivy, eu acho que é melhor eu ir embora. Bom, foi um prazer.
Desculpa, mas padre é engraçado. Espera. Olha, eu sinto muito, Joe, eu não teve atenção. Você é um crianção mesmo. Materialismo ou espiritualidade? Bom, cada um escolhe de acordo com suas crenças. Por que não me disse antes? Sabe, não faz muito tempo eu não era muito diferente do Joel. Eu achava que o mais importante na vida era me divertir. Festas, álcool, bom, diversão. Até que a minha namorada morreu num acidente de moto. Eu estava pilotando. Eu não tinha bebido nada naquela noite. Mas ninguém acreditou. Foi difícil para mim. Oh, quer uma outra bebida? Quer. Aí a gente vai dançar. Por que está interessada nessa escola? Minha mãe estudou lá. Bom, não sobrou muito. Aqui diz que está fechada desde 88. Irmã Úrsula... Irmã Úrsula? A diretora desapareceu numa noite no mesmo ano. Acharam que ela fugiu. Conseguiu aquele endereço? É o último endereço dela. Bambi? Bambi! Se esse cara não trouxer a bebida, eu pego ele. Você já bebeu muito. Cadê a Ivy? Sei lá, ela disse que tinha que sair. Droga, ela não podia sair sozinha. Por quê? Ela não te disse? Não, o quê? Bom... Eu acho que ela ia ficar um pouco sem graça de dizer a um padre que uma freira matou a mãe dela. Vem cá, que papo é esse? Você sabe pra onde ela foi? É, eu acho que sei. Tá bom. Então vamos. Droga, a banheira. Ai. Ai, que droga. Bambi. Bambi, o que foi? Bambi.
Bambi. Bambi. Eulália? Sou eu, Eve, filha de Mary. Eu posso entrar? Eulália? Oh, meu Deus. Gabriel. Que foi? É melhor não olharem. A gente tem que chamar a polícia. Eulália, aqui é a Zoe. Você tá aí? O voo atrasou. A gente vai chegar aí tarde. A Susan tá histérica desde que eu contei pra ela da Mary. Eulália, se você estiver aí, por favor, atende. A Susan quer chamar a polícia, mas não dá, né? Não dá, e você sabe disso. Isso é um pesadelo. Eulália, Christy! Cadê vocês? Ah, já devem ter saído, né? Enfim, a gente vai alugar um carro e ir para aquele lugar. Ah, eu também acho que a resposta que estamos procurando está onde começamos tudo. Deve ser por aqui, em algum lugar. Não devíamos nem ter vindo. Devíamos ter chamado a polícia. Talvez você tenha razão. A gente pode ter se precipitado. Eve. Nós ouvimos a secretária eletrônica. Temos que contar a elas o que houve com a Christy e Eulália. Elas estão em perigo. Eve, para e pensa um pouco. Nós deixamos a cena do crime. Isso também é crime. Droga, Joe, eu te avisei. Olha aqui, se for pra você ficar assim, saia do carro e chame a polícia. Joe! Joe, não seja idiota. Eve. Todos estamos nervosos. Mas vamos raciocinar, tá bom? Tá bom? Você sabe como é quando alguém acredita em você. Você já passou por isso. Eu só quero descobrir o que aconteceu com a minha mãe. Me desculpa, amor. Meu Deus. Vamos sair da chuva, pessoal. Não dá pra ficar aqui. Olha, o que está escrito ali? Sei lá, uma casa de repouso, tipo um spa. Tinha uma entrada ali e nós passamos. Agora eu dirijo. Thank you.
Joel, devagar, por favor. Tá bom, que eu quero voltar rápido pra lá. Meu Deus! Quase matou a gente! O que essa porcaria de carro tá fazendo no meio da estrada? Droga! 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 Não tem sinal aqui. Agora não pega? Não tem ninguém no carro. Olha só. Mas o motor ainda está quente. Não vai ligar. Olha, pegadas. Ali, olha. Vem. Vem. Anda. Tô indo. Olha só, a porta foi arrombada. Droga, a gente devia ter pegado a lanterna. Ficou no carro. Susan! Zoe! Nossa, o que foi isso? Vou dar uma olhada. Bem-vindo ao... A Freira de Blair. O que era? Pássaros. Um banheiro sujo cheio de pássaros. Tinha uma janela quebrada. Devem ter entrado por lá. Susan! Zoe! Oi! Zoe! Susan! Que beleza. Isso sim que é lugar. Exatamente onde eu queria passar minhas férias. Para de filmar, tá legal? Eu não gosto desse lugar. Tá. Lá estão elas. Estou muito nervosa. Onde elas estão? Agora. Desculpa. E a Eve? Eu não sei.
A gente se perdeu. Eve! Ela não está aqui. Não está vendo. Ela não está. Onde será que estão? A Christy e a Eulália, pelo amor de Deus. Você fica calma. Oi. Quem é você? Eu sou a Eve, filha de Mary O'Brien. O que ela está fazendo aqui? Eve? Eu sou a Zoe. E essa é... Susan. Sinto muito. Sinto muitíssimo. A Eulália contou da sua mãe. Eulália e Christy estão mortas também. Oh, Deus está nos punindo. Quando morreram? Nós temos que sair daqui e chamar a polícia. Não podemos perder mais tempo. Por favor, vamos sair daqui. Susan, não dá para chamar a polícia. A gente não chamou na hora e não vamos chamar agora. Entendeu? Entendeu? Você chamou? Não. Por que não podemos chamar a polícia? Eu sei quem matou a minha mãe. Foi ela, a freira, a irmã Úrsula. Eu a vi com os meus próprios olhos. Eu a vi, sim. Não, não acredito em você. Não pode ser verdade. Não é Zoe. Por quê? Vamos, diga a ela. Diga a ela. Não pode ser ela. Cala a boca. Não pode ser irmã Úrsula. É impossível. Por que é impossível? Porque ela está morta. Morta. Ah, estão aqui. O que vocês estão fazendo? Vocês são loucas? Por que sempre fazem as coisas erradas? Por que você está sempre reclamando? Cadê a Mary? Por que ela não está com você? Ela não está no quarto dela. Está vindo do banheiro lá de baixo. Essa é a voz da Mary. Deus. Mas devia ter água benta nesse tanque, lembra? As freiras do convento se purificam aqui. Besteira, é só um tanque normal. Temos que jurar que nunca, nunca vamos contar a ninguém o que fizemos. O que aconteceu aqui hoje. Susan. Ai, meu Deus, o que foi que eu fiz? Me perdoe.
vai pro inferno. Isso é loucura. É uma loucura. Calma, Joel, por favor. O que você quer que eu faça depois do que eu acabei de ouvir? Olha, você vai até a cidade mais próxima e vai chamar a polícia. A cidade mais próxima fica a 16 quilômetros e a gente não devia deixar elas aqui sozinhas. Nós é que vamos ser enforcados por termos vindo aqui. Não pode ser verdade. Não pode. Minha mãe nunca machucou alguém. Por que a irmã Úrsula mataria minha mãe? Por quê? Porque ela estava... Ela estava louca. Ela disse que nossa missão era eliminar o pecado do mundo através da punição e do sofrimento. Talvez ela não tenha morrido e agora ela voltou para se vingar. Mas por que só 18 anos depois? Por que demorou tanto? O tanque de água. Diziam que era água benta. Não está vendo? O pessoal do spa térmico esvaziou o tanque há 2 semanas. Contaram isso na cidade. Você disse que Joana morreu exatamente há 2 semanas. Quando o tanque sumiu, o espírito dela foi libertado. Não vai descansar em paz até que complete sua missão, lembra? Ai, meu Deus, para, cala essa boca, ok? Ok? Tá, deixa eu ver se eu entendi. Tá dizendo que isso tudo é um tipo de... eu sei o que vocês fizeram há 18 verões passados? Ah, para com isso. Eu não sei o que tá acontecendo, mas a gente tem que descobrir. Tudo bem, temos a noite toda. Os carros ainda estão quebrados. E com essa chuva, é melhor a gente nem pensar em sair. Ah, ela jamais vai nos deixar sair daqui. Vamos pagar por nossos pecados. E vocês também. Qual é? É só uma superstição. Eu acho que não, Joel. Tem coisas que não dá para explicar. Tudo tem uma explicação. É só questão de encontrar. Onde é o quarto dela? Lá em cima. No fim do corredor, depois das salas de aula. Ela está aqui. Sei que ela está aqui. Espera. Eu vou com você. Pega. Vai precisar. Tinha um quadro de energia perto da entrada. Vamos. Eu estou muito feliz que tenha vindo com a gente. Eu sei como é bom sentir que alguém acredita em você. Sabe, com você, eu me sinto... Segura? Como o Joel disse? Não, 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 não é isso. Bom, desde que você me contou sobre o acidente... Eu sinto que te conheço há muito tempo. Bom, de certo modo, a gente se sente responsável pelo que aconteceu conosco. Sabe, eu não me dava muito bem com a minha mãe... Tantas perguntas que eu tinha para ela. Era uma coisa que eu... Eu sei. O quê? A Julia me contou sobre a sua mãe. Isso é loucura. É a coisa mais louca que eu já vi. Olha, alguma coisa aconteceu com a minha mãe. Eu não sei, um acidente ou sei lá.
Eu era muito nova e a minha memória se apagou. Eu não lembro de nada. Olha, se você não lembra, deve ser por um bom motivo. Tenta não se torturar, tá? Tá bom. Aquelas mulheres são loucas. E a Eve, é como se pra ela ainda não bastasse. No fundo, ela acredita no que aquele padre diz. Joel, a gente tem que ajudar ela. Ela tá sofrendo demais. Sabe o que eu acho? Que a Eve vai finalmente nadar no lago. Afinal de contas, o que é esse teste, hein? Segundo Harley, bom lago, bom sexo. Lago ruim... Que ridículo. Para a irmã Úrsula, do padre Miguel. Miguel? O que foi, Eve? Eu acho que... Falando. Do cachorro da mulher morta. Eu gostei dele, não devíamos ter deixado ele lá. A gente tem coisa mais importante para fazer. E fez-se a luz. E aí? Isso deve quebrar o galho, né? Só estou nervosa. Fica calma. Eu conheço você. Lembra do que a gente chamava você? É. Susan, a juíza. Não, aqui não. Tá bom? Não no quarto daquele monstro que matou a minha mãe. Eu vi o que ela fez a Eulália. O que você disse? Gabriel, olha, não é só... Eulália. Por que eu não pensei nisso antes? Vem comigo. Não, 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 não. Espera aqui. Eu volto num minuto. Vou só ver uma coisa. Mas... Espera! Thank you.
Não, menina! Fique longe das minhas coisas! Miguel? Onde você está? No aeroporto? Você não vem? O que foi, mãe? Mãe! Eve, eu acabei de descobrir como... Eve? O que aconteceu? Você está bem? Acabei de lembrar uma coisa. A minha mãe... Quando eu era criança... Nós vamos pagar pelo que fizemos. E a Eve também. Você sabe disso, não sabe? Do que você está falando? Você sabe do que estou falando. Quando eu a vi com aquele jovem rapaz, o padre, a história está se repetindo. Está tudo acabado agora. Está tudo bem. Vai dar tudo certo. Escuta, Eve. Descobri como ela está fazendo isso. O quê? Estava bem na minha cara. E eu não tinha percebido. Vem comigo. Não podemos deixar ela fazer isso. Temos que dizer a ela. A gente prometeu para Mary que não ia contar nada. Cadê a Eve? Ela ainda não voltou. Não sei o que ela acha que vai encontrar aqui, além de cocô de ratos e pássaros. Pessoal, vocês têm que vir ver o que o Gabriel achou no corredor. Vamos. Vamos comigo, pessoal. Santa Eulália. Crucificada. Santa Joana? Queimada no mastro. Tá dando a elas a mesma morte de suas padroeiras. Santa Maria? Garganta cortada. Santa Cristina. Braços decepados. Eu esqueci dessas pinturas. Oh, meu Deus. Maluca desgraçada. Agora a gente sabe o que a velha está fazendo. Da maneira dela, está tentando purgar a sua culpa. Punição e penitência. Dor e sacrifício. Para ter o perdão de Deus. Santa Zoe. Queimada num forno. Que besteira. Vadia maldita. Escuta aqui, sua vagabunda. Você tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Eu já te matei uma vez, eu vou te matar de novo. Quem precisa de punição e penitência é você. Tá me ouvindo? Você tá morta. Morta. Eu matei você. Santa Úrsula, uma flecha direto no coração. É isso que você quer? Então é isso que você vai ter. Zoe, aonde vai? Zoe, aonde você vai? Zoe! Susan, venha. Eu não quero morrer. Não assim. Por favor, assim não. Susan, tenta se acalmar, tá? Vai dar tudo certo. Nós vamos ajudar, é para isso que viemos. Tente se acalmar. Não vai dar nada certo. Estamos condenadas.
E você mais do que todas. Susan. Você é responsável por tudo isso. Você! Você é o pecado! Vai embora. Vai embora. Fique longe de mim. Mas do que você está falando? Susan! Susan, fica calma, pelo amor de Deus! Vai embora! Susan! Me deixa em paz! Eu não entendo! Susan! Me deixa em paz! Me deixe em paz! Ela está aqui! Eu sei que ela está aqui! Zoe, o que vai fazer com isso? Eu vou dar para ela um pouco do próprio veneno. Eu vou matar ela do mesmo jeito que a Santa Úrsula morreu. Quem sabe ela deixa a gente em paz. Eu não vou sentar aqui e esperar ela chegar. Espera! E a Eve e a Susan? Achei que estivessem vindo. Eu vou com ela. Vai atrás das outras. Tá bom, vamos encontrá-las. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Por favor, abra a porta. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, os pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia... Susan! Susan, fala comigo! Eu posso ajudar, Susan! Susan! Eu posso ajudar, Susan! Tenho certeza que você viu. Eu não vi nada. Ela estava bem ali.
É só água, Eve. Você não a viu? Acredito em você. Talvez você possa vê-la. E o resto, não. Do que você está falando? Por quê? Pelo mesmo motivo que a Susan a culpou antes de morrer. O que quer dizer? Você estava lá com a gente também. O que está fazendo, senhorita Brian? Nada. Sua vagabunda, você pecou. Não. Agora carrega o pecado dentro de você. Quem era o meu pai? Anda, me fala! Sua mãe fez a gente jurar que a minha mãe está morta. Ela está morta. Quem era ele? Ele vinha de domingo para as confissões. O padre do convento, o padre Miguel. Miguel? Um padre? A irmã Úrsula sabia? Ela não vai parar até conseguir matar todo mundo que estava aqui naquele dia. E o que podemos fazer? A lança não funcionou. Não dá para matar um fantasma com uma lança. Se é que aquilo era um fantasma. Viemos do pó e ao pó retornaremos. A irmã Úrsula morreu na água. Eve diz que sempre há água. Ela sempre aparece pela água. Precisa da água para existir. Para assumir a forma física. Se ela pode matar na água. Na água ela pode morrer. Será que se a gente conseguir fazer ela aparecer na água, dá para atirar nela? Na água nós temos chance. Temos que levá-la a um lugar que dê para inundar. Na água ela será de carne e osso. Onde? Eu sei. Eu não quero ser queimada até a morte, sua vadia. Você tá me ouvindo? Vagabunda desgraçada. Vamos fechar as torneiras principais. Tinha umas caixas d'água no andar de cima. Eu vou tentar abrir. Tenha cuidado. Eu vou com você. Vamos bloquear os canos. Com o quê? Com isso? Na cozinha deve ter pano de chão. Vamos lá. Espera, não vai sozinha. Eu vou com você, Julia. Ela não vai machucar você. Bom, essas devem ser as caixas d'água. Tá legal. Vamos abrir as torneiras, vamos. O que a gente está fazendo aqui? É uma perda de tempo. E eu sei que vocês não acreditam nessa besteira de fantasma também. Né? Ah, você e aí? Você confunde tudo, né, Joel? Eles conseguiram. A gente tem que ir. A Júlia tá sozinha.
portão tá fechando! Gabriel? Gabriel, você tá me ouvindo? Eu tô ficando nervosa. Onde eles estão? Parece que o Joey fez besteira. Joey tá demorando. Eu vou procurar ela. Não. Eu vou. Você é a única que pode vê-la. A gente não pode fazer mais nada por ela. A luz. O Joey consertou. Droga. A água está mais alta agora. Se a água tocar a lâmpada, seremos eletrocutadas. Joey!
Os canos não estão dando vazão. Sai da água, Ivy. Não. Se ela me atacar fora da água, eu não vou poder fazer nada. Essa é a única chance. Vá desligar a eletricidade. Tá bom? Tá bom. Desligue. Você tá bem? E agora? Ela tá vindo. Mas tá vindo atrás de mim. Julia, você vai ter que sair agora. Tá bom? Eu vou ficar bem. Boa sorte. Você tá bem? Tô. Tô. E você? O Gabriel tá morto. Houve um acidente. E a Zoe tá morta também. Escuta. Eu acho que tem uma explicação pra tudo isso. Não é hora pra isso. A Ivy tá em perigo. Não, não, Julia. Não é a Ivy quem tá em perigo. Julia, por favor, senta um pouco e me escuta, tá? Você estava lá quando a Zoe morreu? Não. Ela foi com a Ivy. E não voltou mais.
assim como a Susan e Christy, Eulalia e Mary. Não, menina! Fique longe das minhas coisas! Isso é meu! Tá me ouvindo? Meu! Sim? Quando eu estava sozinho com Gabriel, ele me contou uma coisa. Onde você está? No aeroporto? Ela começou a lembrar das coisas você da infância. Você não vem? Tudo bem. A mãe da Eve tentou cometer suicídio. E? A Eve disse pro Gabriel que a sua mãe tentou se matar porque não conseguia lidar com o homicídio que cometeu 18 anos atrás. Aqui, neste lugar. Eu matei porque transei com você. Você tá me entendendo? A Eve sempre soube que a sua mãe havia matado uma freira. O que foi, mãe? A única explicação que me vem à mente é de que as preces de Eve devem ter bloqueado parte da sua memória. Mãe! Mãe, acorda! E agora? Alguma coisa deve ter feito ela lembrar. O que quer dizer? Escuta. Sabemos que a Eve era a única pessoa presente nas cenas dos crimes. Tá, e aí? Só ela podia ter feito isso. Me deixe em paz. Você é responsável por tudo isso! Susan! De algum jeito, a freira viveu em Eve. A possuiu como uma maldição. Essa é a verdade sobre a freira. Eve e a freira são a mesma pessoa.
escucha cualquier resignación. Dejé de soñar porque nadie prometió un despertar del sabor que deseo en inmersión. Imitaré a esas personas que saben sonreír. Dejaré de crecer. Abandonaré tu expresión. He pensado tanto. Tanto que ahora murmura mi silencio. He perdido tanto que ya no gano ni a mi sueño. He llorado tanto que las lágrimas ya no caen al suelo. He buscado tanto que ni los tesoros llevaban.